Quase, quase, no final da etapa, que pode vir a marcar o ciclismo português, décima etapa, dia 14 de julho, dia de França. Na frente da corrida vão Sérgio Paulinho e Vasil Kirienka. Estamos quase no final. Agora nesta fase final vai haver uma série de rotundas e depois haverá a reta da meta. O percurso é plano. Três rotundas, duas grandes, esta é a primeira, depois uma outra e onde estará o último quilómetro, o circuito do último quilómetro, e depois então mais uma pequena rotunda a 500 metros do final, para estarmos então na reta da meta. Está quase, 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 quase o final da etapa. Sérgio Paulinho integrou a fuga desde o primeiro momento, primeiro eram 4, depois passaram a ser 6, os 6 fizeram praticamente toda a etapa, no momento mais difícil talvez da etapa, mantiveram a vantagem, ganharam uma grande vantagem e chegaram a ter, a certa altura, ainda na primeira metade da etapa, 7, 8 minutos de vantagem. A vantagem foi crescendo, passaram uma segunda categoria difícil, aí começaram-se a sentir dificuldades em Maxime Bouet, um dos primeiros homens em fuga. Depois, na descida, Sérgio esteve bem e na subida, primeiro ataque de Mário Arts, depois um ataque de Sérgio Paulinho. Primeiro ainda, antes de Sérgio Paulinho, Vasil Kirienka, e restam Vasil Kirienka e Sérgio Paulinho para a discussão da etapa. Estamos nos metros finais, Vasil Kirienka nesta altura na frente, Sérgio Paulinho atrás. Paulo, é isto que o Sérgio tem de fazer, estar atrás do Vasil Kirienka e aguardar o mais possível. O Sérgio aperta, o Sérgio está a pensar que vai ganhar, já apertou ali o fecho. É importante que o Sérgio nesta altura tente se manter na roda da Kirienka, não saia mais daqui até ser o momento de passar para a frente e não mais ser ultrapassado. Estamos nos últimos metros da etapa, reta da meta já, com a meta lá ao fundo à vista. Sérgio Paulinho, Vasil Kirienka, vamos ver qual dos dois. Está no momento, está no local certo, está a analisar o seu adversário, não está a passar pela frente, tem vantagem suficiente para ele poder ser frio nesta altura. Vasil Kirienka vai espreitando para ver se o Sérgio ataca, o Sérgio não, leva até ao limite, o momento do ataque. Sérgio Paulinho muito frio, com tranquilidade, esperando pelo momento certo. Vasil Kirienka aumenta o ritmo, Sérgio Paulinho arranca nesta altura com Vasil Kirienka a tentar responder, os dois a par, Sérgio Paulinho nesta altura ligeiramente na frente, Vasil Kirienka olha para o Sérgio que vai à frente, Sérgio olha para trás, ainda alguma vantagem por parte de Sérgio Paulinho, está quase ali, vai Sérgio, força, mais um bocadinho, Vasil Kirienka ainda a tentar no final e vitória para Sérgio Paulinho, vitória portuguesa na etapa hoje, Sérgio Paulinho finalmente a matar um cu, como é que se diz? Um cabrito? Não lembro como é que se diz. Com quantos anos? Quantos anos iam? 20, desde 1989. 21 anos, 22 anos. Grande Sérgio. É uma grande dor e pela imensa alegria que nos deu. Paulo Martins. Isto foi o Paulo Martins. O Paulo Martins foi sprinter e é amigo de à longa data do Sérgio Paulinho. Por isso que já lhe deu uns conselhos e depois vai discutir este sprinter. Sérgio, podias ter ali, ainda tinhas ganho, em vez de 6 centímetros, que foi, ele ganhou ali 15 centímetros. Sim, mas o Sérgio com a confiança dos últimos 50 metros, poderia ter perdido esta etapa. Atacou da volta. Cedo demais. Este olhar para trás podia ter sido fatal. Atacou cedo demais e foi o atirar da bicicleta. Exato. Para a frente que acaba por salvar. Exatamente, mas toda a gente sabe a ligação que eu tenho com o Sérgio. É um irmão mais novo. Ah, grande Paulo Martins! É verdade, é uma grande vitória para o Sérgio Paulinho. Mas agora espero ter também as declarações do Sérgio Paulinho. No final, por norma, temos as palavras do vencedor da etapa. Resta saber em que idioma vai falar o Sérgio. Provavelmente em espanhol, espero que em português, claro, mas se não conseguir. Ah, é um grande momento, de facto, para o ciclismo português e não só, também para o desporto em Portugal. Queremos esta fotografia. É preciso não minimizar o que fez Sérgio Paulinho. Eu espero que, de facto, e havia um espectador que dizia isso, eu espero que toda a gente em Portugal vá, diz-me aos meus colegas da comunicação social, vá dar toda a importância ao que acabou de fazer Sérgio Paulinho. É preciso não esquecer, são-se 21 anos sem vitória de um português numa etapa a nível individual. Sérgio Paulinho que tinha ganho uma etapa com a sua equipa no contrarrelógio, mas nada a ver de facto no que diz respeito à projeção até a minha nacional ou internacional com uma vitória individual. Grande Sérgio, é a mensagem dominante por parte dos nossos espectadores e grande Sérgio é a nossa mensagem também. Um grande abraço e parabéns ao Sérgio.